Know you've been a good friend, been there through the thick and thin, and I know it's never gonna end. Primeiramente, sejam bem-vindos à Casa Warner. Ah, não conheço, nem sei o que é isso. É o bar que as meninas cantam lá do Rio de Janeiro. Eu sou mais razão. Ligaram que eu vou passar o batom do Joey. E pra tirar? Vai, meu Deus! Você vai passar? Vou passar. Eu não vou passar. Como é que eu não vou passar? Nossa! É bem gentil. Uma caixinha, peraí, que eu tinha de canal. Ai, desculpa, gente, eu não conheço ninguém. Ah, não, com a vontade. Eu não conheço também.
de preto ali, por favor. Por favor. Valeu. Assistiu o vídeo até aqui, eu tentei mostrar o máximo que deu pra vocês, tava muito cheio, era muito barulho, por isso também não teve muito áudio no vídeo, mesmo com o microfoninho aqui, ó, mesmo com esse microfoninho aqui, o áudio estourou pra caramba lá. Espero que vocês tenham gostado, eu e a Maitê vamos fazer meio que um react desse vídeo, mostrando a diferença entre as coisas originais e as coisas que estavam lá na exposição. Algumas coisas eram bem nada a ver, não sei se você deu pra perceber aí no vídeo, mas a gente vai fazer a comparação lado a lado com a da exposição e a do Friends real. E pra você que é fã, eu acho que você vai gostar. Então se inscreve no canal, ativa o sino que logo logo vai sair esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado, galera. Eu vou deixar aqui na descrição também uns vídeos que eu fiz mostrando 144 personagens que já passaram pelo Friends. Tem mais, claro, mas eu só consegui lembrar desse. E se você lembrar de algum personagem que não tá no vídeo, você vai lá naqueles vídeos lá, deixando nos comentários, ah, faltou tal pessoa, blá, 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 que depois eu vou fazer um outro vídeo com todas as pessoas que vocês estão deixando nos comentários. Valeu, galera, muito obrigado, se inscreva no canal, deixe seu like, ative o sino pra receber o próximo vídeo, que vai vir da gente falando uns reviews aí dos prós e contras. E tchau! Valeu, Caso Warner, valeu, Friends, até a próxima! Never dead for you, dun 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 dun. Yeah.